um álbum, álbum Coronar Dente, teaser trailer, lançamento 16 de agosto, domingo. Lembre-se daquele tempo que Super 10 não pode se levar. As pessoas não ficam em casa, tampouco usam a máscara, e se usam é de forma errada. Corona na dente, que as riquezas elevam me raio. Like a street song on fire, and the lime my more sky, for love. Mas o Batman me salvou, mas o Batman me salvou, mas o Batman me salvou, mas o Batman dancing's my soul, my save God to be. Ele se chamava Shepi, tinha mais ou menos 8 anos, era muito travesso. Haja paciência com ele. Em Jesus, vivendo cada dia. Aguarde, lançamento 16 de agosto, 11 músicas, um álbum. Muito obrigado.